Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Então, vamos dar início à nossa aula de hoje? Sim, claro, deixa só eu consertar aqui. Já me colocou errado, é nível 1. Ok? Então vamos lá, nível 1. Vamos lá, crianças. Nossa atividade de hoje é essa aqui que vocês receberam. Confere certinho. Logo depois nós iremos falar também sobre a atividade do projeto. Olha aqui que legal que a tia Tamires montou para vocês. Projeto Leitura Viva. Hoje nós falaremos, estamos dando início na verdade, sobre esse projeto. Essa semana todinha nós vamos só falar desse projeto. E a nossa história é a Caixinhos Dourado. Lembra daquela história fofa que a tia Tamires contou pra vocês? A tia Tamires Gabi contou pra vocês? Da Caixinhos Dourado? Que ela entra numa casa, de longe ela avista uma casa e lá ela sai entrando lá dentro da floresta, ela entra dentro dessa casa. Quando ela chega lá, ela começa a ficar assustada, porque é tudo muito diferente, é tudo igual, porém diferente de tamanhos diferentes. E lá ela começa a bisbilhotar, mexe aqui, mexe ali, e quando os ursinhos chegam, rola aquela confusão enorme. Por quê? Porque ela acaba mexendo onde não é para ela mexer, ela acaba fazendo o que não é para ela fazer, e todos eles ficam preocupados, se perguntando: alguém entrou aqui, hein? Sim, teve alguém aqui sim. E lá rola aquela grande confusão. Porém, vocês já ouviram a história, então a tia Tamires vai passar para vocês a atividade de hoje. Já pegaram? Já Tamires falou um pouquinho, só para dar tempo de vocês pegarem a atividade. Então, bora lá, galerinha. A atividade de português. Abaixo temos a menina da história, lembra? Aquela menina, Caixinhos Dourado. Você vai pintar no espaço aí ao lado a primeira letra do nome dela. Qual é a primeira letra do nome dela? Já Tamires acabou de falar. Isso aí, quem prestou atenção vai acertar, hein? Tenho certeza que todas vocês vão acertar, porque vocês são inteligentes demais e muito espertos. E vão, ó, pegar rapidinho. Tenho certeza que já até pintaram. O tempo que eu tô aqui falando, já pintaram. Porque a Tamires fala, caramba, né? Ai, Tamires. Então, bora lá. Número 2. Meu bebê, de acordo com o tamanho dos ursos, recorte e cole figuras abaixo no espaço correto, hein? Tem aí o espaço pequeno, o espaço médio e o espaço grande. Ok? Corta aí os ursinhos e coloca cada um no seu devido lugar. Agora, nós vamos pegar essa folhinha aqui, ó. Que é a folhinha do projeto. Projeto Leitura Viva. Corre lá na bolsinha de vocês que a tia Tamires preparou com muito, ó. Deixa eu fazer. Muito amor eu preparei. Corre, pega lá essa folhinha e vamos dar início e ouvir. Aqui é uma canção, porém a tia Tamires nem sabe cantar essa música. Então eu vou fazer o quê? Dedicar a vocês com forma de um poema. Olha que coisa linda! A tia Tamires vai recitar um poema para vocês. Bora lá? Então vamos lá. Vem dizendo assim: vamos cantar com a Caixinhos Dourado e os ursinhos. Agora eu vou mudar a introdução. Vamos ouvir o poema com a tia Tamires, Caixinhos Dourado e os ursos. Gostaram? Então bora lá. Seu cabelo é cacheado, ele é loiro, muito loiro. Todos conhecem essa menina como cachinhos de ouro. Pela floresta ela andou e de longe ela avistou uma casinha arrumadinha e logo, logo ela entrou. Quando os ursos ali chegaram, foi aquela confusão. Quem é que entrou aqui? Parecendo um furacão. Meu Deus, quem entrou lá fez aquela bagunça total, parecia um furacão. Foi isso aí, a Caixinhos Dourados. E o que vocês terão que fazer?
Pinta, crianças, deixa tudo bem lindo. Olha aí a caixinhos dourado e o ursinho. Que ela gulosa comeu o mingau deles. Coisa feia, né? Entrou na casa dos outros, ainda mexeu nas coisas, ainda comeu. Ai, caixinhos dourados. Então, galerinha, ó, deixa ela bem linda, bota o cachinho dela bem dourado, bem lindo, ok? Beijo, galerinha. Fica com Deus. E cadê o meu abraço? Abraço. Abre o braço aí de um lado. Abre o braço do outro, tia Tati. E vamos abraçar, tia Tamires. 1, 2, 3 e já. Abraço apertado. Tchau, tchau.